Salve, salve, mocidade! Bora de questão? Olha aí o que eu perguntei para vocês. A radiografia torácica proporciona uma boa visão geral do coração e grandes vasos sanguíneos e geralmente pode revelar uma doença nos pulmões, espaços adjacentes ou da parede torácica, incluindo as costelas. Quais os três principais padrões na avaliação da imagem? Gente, padrão é o que a gente vai encontrar no parênquima pulmonar, né? Então, quando eu falo de raio-x de tórax, a maior parte das solicitações é para avaliar pulmão, embora dê para a gente avaliar ali alguma coisa no mediastino, né? Se tem cardiomegalia ou não, posição do hilo e tudo mais, mas a grande maioria realmente é para avaliar pulmão. O raio-x é um exame tão legal que ele é barato, dá para levar até a beira do leito e cerca aí de 90% das pneumopatias de pronto-socorro são diagnosticadas com raio-x. E também, né, as outras imagens que são solicitadas, tomografia, ultrassonografia, ressonância magnética, geralmente assim o são, porque o raio-x indicou alguma condição patológica que necessita, que demanda de uma investigação mais profunda. Quando a gente fala de padrão, então é o que eu quero ver ali dentro do pulmão. Então lembra que no pulmão eu tô vendo o quê? O que que é o parênquima? Eu tô vendo vasos sanguíneos, né? Não vejo em si os vasos, mas faz parte ali do tecido. E aí o interstício, lembrando que o interstício é o tecido de sustentação que eu tenho dos alvéolos. O interstício ele vai seguir ou os vasos ou os brônquios. De maneira geral, brônquios e vasos correm ali de maneira muito paralela. E os brônquios, né? Então, quando a gente está falando de parênquima, é disso que a gente está vendo. Então, a gente, quando vê pulmão, não era para ver nada, né? Pulmão é preto, é ar, teria que ficar transparente. E não hipertransparente, né? Se tiver ar demais, fica hipertransparente também, não tá correto. Então, tem uma condição ali de um cinza escuro, você consegue ver estrutura e tudo mais. Então, por exemplo, no DPOC, no pneumotórax, o pneumotórax principalmente apaga tudo, né? Você não consegue enxergar nada atrás porque o ar tá na frente do pulmão. E lá no DPOC, o enfisema forma aquelas bolhas, né? Deixa o pulmão hiperinsuflado, você também vai ver o pulmão muito grande, muito escuro. Então, a gente sempre vai avaliar, para você fazer uma sequência aí de avaliação do raio-x, você avalia a técnica, então qual é a posição, antero-posterior, póstero-anterior, lateral, perfil, o que que é que você está vendo? Você vai avaliar a centralização, então a posição do paciente é extremamente importante. Às vezes o paciente está rodado, te passa a impressão que o coração está desviado, ou está grande, ou até que tem atelectasia, e às vezes é só a posição do doente. Então observa sempre o ângulo das clavículas, né? E a posição da traqueia para ver se o paciente está bem centralizado. Se ele tem uma escoliose, você vai entender, porque você já viu que ele tem uma deformidade de coluna. Aí você sabe que o desvio é estrutural. Você vai avaliar a penetração, a proximidade e a carga de raio-x. Então, raio-x é uma foto. Se aproxima muito a ampola, é igual a imagem de fotografia. Você deixa mais nítido, mas em compensação você corta áreas. E se você deixa muito afastado, você enxerga mais estruturas, mas com menor qualidade. Então, o ideal é que se enxergue no mínimo de 10 a 11 costelas. Aí você consegue pegar todo o pulmão. Observa sempre se não cortou os seios costocardiofrênico e a posição ali do diafragma. Então, do lado direito, devido à presença do fígado, o pulmão é ligeiramente mais elevado, o diafragma é mais retificado mesmo, enquanto que do lado esquerdo, ele é ligeiramente mais rebaixado e ele é mais angulado pela presença do ápice cardíaco. E os padrões que a gente vai encontrar, então, vai seguir o que eu tenho dentro do pulmão, interstício, tecido de sustentação, alvéolo, né? Ou ainda eu posso encontrar o padrão que a gente chama de hilo. Então, eu vou ver o hilo, padrão hilar, no entorno do mediastino. Eu vou ver o padrão alveolar ou acinar, acinar de ácino, né? O ácino é a área que faz a troca gasosa em si. E o padrão reticular, né? O padrão intersticial. O padrão intersticial, ele pode ser reticular ou não, né? Porque eu tô avaliando interstício. Então, pode seguir a trama vascular, a trama brônquica,
ou está mais próximo da pleura, mas a gente vai chamar de padrão intersticial. Por isso, a resposta correta da nossa questão é a alternativa A, padrão alveolar, também chamada de acinar, intersticial e padrão hilar. Grande beijo, a gente se fala!